Mesmo com a queda da desigualdade social, mais de 33 milhões de pessoas ainda passam fome no Brasil. Considerando essa situação, o morador do bairro Morada do Sol está realizando uma campanha para arrecadação de alimentos. E olha que atitude bacana, e você que está acompanhando o Jornal de Picos, você tem como ajudar. Se você tiver como ajudar, preste atenção a essas informações. Ao vivo, vamos acionar mais uma vez a nossa equipe de reportagem. Janaína Costa tem os detalhes para a gente sobre essa campanha. Olá mais uma vez para você, Jana. Boa tarde. Olá, Clebson. Mais uma vez, boa tarde para você e a todos que estão acompanhando o nosso jornal. Clebson, este é o segundo ano da campanha. Serão cestas que serão distribuídas para famílias do Quilombo, da Morada do Sol e também do Oiticica. Você pode estar entrando em contato com o Fábio através do telefone 89-994-63-9623. Ele também vai trazer mais detalhes para informar como você pode ajudar. Vamos acompanhar. Bom, o propósito que a gente tem em mente agora é arrecadar 200 cestas básicas para serem doadas ali na comunidade da Morada do Sol, Quilombo e Oiticica, né? Então nós estamos aí com esse projeto, já é o segundo ano, há mais de 14 anos que a gente vem fazendo projetos sociais ali na comunidade do bairro Morada do Sol. Estamos aí na luta para conseguir essas cestas para doar agora na Semana Santa, no final da Semana Santa, para as pessoas carentes ali da nossa comunidade. Nós temos lá em média umas 350 famílias necessitando de ajuda, né? E como todo mundo sabe, saiu muito nas redes sociais agora, o Quilombo é uma das áreas mais afetadas, né? Que não está tendo apoio e nem visibilidade perante o poder público e nada. Está completamente abandonado, não só o bairro Morada do Sol, como lá também. Então a gente está tentando minimizar um pouco a situação dessas pessoas, arrecadando essas cestas, né? E aqueles que quiserem colaborar, a gente não trabalha pedindo dinheiro ou divulgando Pix, pedindo esse tipo de coisa. Que quiserem fazer isso, a gente pode entrar em contato com o meu número, que é o 89-994-63-9623. Quem quiser e puder nos ajudar nessa campanha, estaremos arrecadando até o dia 7 de abril do próximo mês para a gente distribuir, dia 7 ou dia 8. Então tá aí, Clebson, todas as informações da campanha, a campanha que leva o nome Páscoa Sem Fome, Páscoa de Amor, Charles, que trouxe todas as informações. E só lembrando mais uma vez que ele não recebe nenhum Pix e não entra em contato por nenhum outro número. Você pode estar entrando em contato apenas pelo 89-994-63-9623. Ele vai estar recebendo a sua cesta básica até o dia 7 de abril. Voltamos com você, Clebson.